Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro, dos campeonatos que estão em curso. Galera, primeiramente quero agradecer a todos os amigos que mandaram mensagem que eu fiz uma cirurgia no sábado, sábado agora, dia 14, final de cirurgia. Ainda estou me recuperando, ainda estou com os pontos, então não vou poder ficar fazendo muitos vídeos, né? Lógico que falar não tem muito problema, mas não quero forçar a recuperação nem nada. Então já venho agradecer de cara aqui a todos os amigos que me desejaram uma boa cirurgia e uma boa recuperação. Então, é de coração, obrigado aí por todos, pelas orações que fizeram. Obrigado, obrigado, obrigado. E aqui a gente vem falar rapidinho aqui, só para não passar em branco, né? Para não perder o costume. Não fiz vídeo nenhum sobre Campeonato Brasileiro, sobre empate Fortaleza, sobre a derrota do Ceará, derrota Atlético Paranaense. Não falei nada sobre Campeonato Brasileiro. Mas esse assunto eu tenho que fazer um breve comentário. Dado treinador do Bahia ou ex-treinador do Bahia. Bahia perde mais uma em casa. E no vídeo que eu fiz antes da cirurgia, eu tinha comentado sobre isso, que poderia acontecer, que para mim o Bahia era mais time, mas pelo treinador eu não tinha tanta confiança. Bahia perdeu. Segunda-feira já estava em casa, que eu cheguei no domingo, quieto, e hoje, nessa terça-feira, vi aí a notícia que o Dado foi mandado embora. O treinador de transição, o português Bento, parece que vai assumir aí, provisoriamente, até o Bahia arrumar um outro treinador. Isso já era de se esperar. Então eu vou ser bem breve aqui, para não ficar um vídeo longo, até porque eu não posso. Primeiro lugar, o Dado quando foi contratado, tá? O Dado foi contratado para tentar salvar o Bahia da Série B. Isso ele fez. Acabou ficando. Foram deixando. Aos trancos e barrancos, ele foi campeão da Copa do Nordeste. Foram deixando, só que ele não evoluiu. E por que que ele não evoluiu? Será que ele não tem para onde evoluir? Não. O Dado tem para onde evoluir. O problema é que o Dado ainda não encontrou o seu porto seguro. Todo treinador tem um porto seguro. Vamos lá. O Guto Ferreira do Ceará. O Guto, quando ele vê que a coisa não tá andando, o que que ele faz? Puxa o time todo para trás e joga na sua especialidade, que é a retranca. Às vezes dá certo, às vezes não. Mas na maioria das vezes ele se dá bem e consegue se manter no emprego. O Ceará tava invicto aí, a não sei quantos jogos, perdeu agora nessa rodada. E o Dado ainda não tem o seu porto seguro. Ele tem que encontrar o seu porto seguro, mas o seu porto seguro ele só vai encontrar com o tempo, com a experiência. E estava na cara que a coisa tinha desandado. Era porque, na minha visão, meu amigo torcedor do Bahia, o Dado chegou ao seu limite neste momento. O Dado chegou no seu limite neste momento. Tá? Ele tem um teto nesse momento. O teto dele vai aumentar, o sarrafo dele vai aumentar, lógico que vai aumentar. Ele pode se tornar um grande treinador? Pode, mas nesse momento não. Então o teto dele é baixo para o elenco que o Bahia tem. Mas para o que o Dado foi contratado, ele rendeu. Ele foi contratado para tentar fazer o Bahia não cair para a Série B. Conseguiu.
Ainda teve mais uma sobrevida e ainda foi campeão da Copa do Nordeste. Então, dentro da expectativa na qual contrataram o Dado lá atrás, ele rendeu. O problema às vezes é que a torcida acredita muito em milagre. Eu acredito em milagre, tá? A gente não acredita. Eu acredito. Mas quer que aconteça toda hora. Isso não vai acontecer toda hora. Não é, ah, peguei um treinador novo, ele vai chegar aqui e vai arrebentar. Não é bem assim, tá? Não é bem assim. Então tem que esperar um pouquinho, para ver. O cara tem que ter experiência, é um clube de massa. Mas dentro do que ele foi contratado, para o que ele foi contratado, ele rendeu. Se você pegar os números, não, que ele teve 49% de aproveitamento. Mas só para lembrar, o que ele foi contratado, que era tirar, ou melhor, não deixar o Bahia cair, ele fez. E conseguiu ficar um tempo dentro do Bahia para pegar a experiência. Então, dentro da expectativa, ele conseguiu levar. A partir de agora, o que que o Bahia tem que fazer? Bom, eu vejo a torcida falada, agora o Bahia tem que acertar na contratação. Irmão, isso aí é um jogo. Você pode contratar um medalhão e não dá certo. Você pode contratar um puta de um jogador e ele não dá certo no seu time e dá certo no outro. Você pode contratar um puta de um treinador e dá certo no seu time e não dá certo no outro. Mas acho que antes de tudo, agora, antes de contratar um treinador, o Bahia tem que ter, ou melhor, tem que saber o que que ele quer. Qual é a postura que o Bahia vai tomar? Qual é a postura? Qual é o caminho? Para não ficar quicando de um lado para o outro. O Bahia tem que ter um caminho. E qual é o caminho do Bahia? A gente não sabe. Mas tem que ter um caminho. Para não contratar simplesmente por contratar. Tem que ter uma filosofia. Você pega Roger, você pega Mano e você pega Dado. Se a gente for olhar por este ponto de vista, a tendência é que o novo treinador do Bahia não tenha nada a ver com os outros três. Mas isso é um papo para um outro vídeo. Mas a demissão do Dado era quase que certa. Lógico, vai ter muita gente que foi contra, porque muitos falavam que a culpa era do Belitane, outros a culpa era do time e outros a culpa era do Dado. Eu não fiquei em cima do muro e não vou ficar. Para mim, o Bahia tinha que mudar. E para mim, a saída do Dado, na minha visão, vai fazer bem pro time do Bahia. O time do Bahia precisa tomar uma sacolejada. Vamos aguardar para ver se realmente foi o melhor. A gente não tem bola de cristal, mas que tinha que fazer alguma coisa, que tinha que acontecer alguma coisa, tinha que acontecer. Então, essa foi o meu ponto de vista, essa foi minha análise, e mais uma vez, obrigado a todos que oraram aí pela minha cirurgia e estão orando aí pela minha recuperação. Um grande abraço, até mais, valeu, fui!